D-Swizzle, what's up, man? I'm sorry I'm late, bro. I had to take care of something at the crib, fam. Come on, man. But I know what I want, though. Oh, no. You're a rookie, man. What? You're always late. You can't be like that. Bro, I had to take care of some stuff. You know how it is, man. All right, man. But I know what I want, though. I want the crown, man. Let me get that crown. The Kobe crown? Yeah, why not? Come on, Kobe did that. Like, you know what I'm saying? You got to do your own thing. Okay. It's all right, though. All right. It's all right. You know what I'm saying? Get your own thing going, and then, you know what I'm saying, you can start from there. So, how was it like working with Kobe, bro? Kobe? He was cool, man. He's a man. He's a problem. He's a problem? Yeah, for sure. Man, you lucked out, bro. Remember when I was telling you about the working hard thing? Yeah. He was the one that I really saw do that. That's crazy, man. Like, what kind of routines did he do, bro? Same, you know what I'm saying? Same pivot, jump shots. The same pump shots? Face. Every day. It was how the many same times? Thing. Thousands of reps every day. Wow, he had you in there doing that too? Yeah, but I didn't get the opportunity to do it all the time because I was late sometimes, but not all the time like you, man. Oh, so you're saying I got to be... You got to be more professional, you know what I'm saying? But all right. You're a rookie, you be there. All right, bet. Ooh, I'm thinking more the butterfly look. You know what I'm saying? The butterfly for you. Look. No, for you, like on the face. You put the butterfly on the face. Oh, that's cool. Yeah. Yeah, no, that's not for me. You could do it, you know what I'm saying? You do whatever, you know what I'm saying? Kobe did the crown. I think I'm gonna go with some headphones, you know what I'm saying, for DJ. You know what on I'm the saying? Face though. Nah, not on my face. Awesome. Alright, man. Alright, we'll see. Salve, salve, galera, beleza? Aqui é o Jota pra mais um vídeo do canal. De volta com o nosso NBA 2K18, estou aqui na loja da NBA. Vou comprar alguns acessórios aqui que eu estava pensando em comprar já para a perna aí, para tampar toda a perna do moleque e também para os braços, beleza? Então vamos fazer a nossa compra aqui. Acho que talvez eu compre também para pulso. Aqui, eu tô querendo comprar essa aqui, ó, para ficar na perna toda, tipo... Acho que o Kyrie Irving joga assim, né? É isso aí, Lakers versus Cleveland Cavaliers, tá 28. 20 vitórias e 8 derrotas apenas pro Cleveland. Provavelmente estão liderando a Conferência Leste. Vamos lá então para mais um jogo da nossa carreira na NBA. Tá aí o treinador, o coach dos Cavs, LeBron James, King, o monstro. Ai, ai, velho, será que vem derrota hoje? Mais uma derrota, velho. Vou fazer de tudo, vou tentar deixar os caras jogarem o máximo que eu puder pra não atrapalhar aí e tentar uma vitória nesse jogo. Porque se a gente vencer esse jogo, cara, eu acho que a confiança vem, cara. A confiança vem. Se a gente vencer esse jogo, eu acho que a gente vai engrenar na NBA. Vamos dar uma olhada aqui então. Essa camisa dele aqui está linda. Vamos dar uma olhada aqui então, ó. A Isaiah vai jogar lá do outro lado, LeBron James, o Champer é titular, olha a Isaiah, 20 pontos por jogo, olha o Lonzo, cara, 12 pontos por jogo. É, Lonzo, hoje o bicho vai pegar, velho, pau vai comer hoje, hein, Lonzo, temos que jogar bem, quero uma vitória hoje, porque como eu falei, se a gente vencer, a gente engrena na temporada, então só basta a gente vencer, basta a gente ter a concentração, sair daqui com a vitória, que a gente consegue engrenar na NBA, beleza? Toma lá, vai subir para mais um jogão. Vamos. LeBron James. Eu vim começando os trabalhos por cima do Ingram. Cola nele, Ingram. Ingram. LeBron James abrindo os trabalhos. Green Love. Marcado pelo Randall. Olha o LeBron. Eu vou tentar fugir aí. Kevin Love. Meu Deus. Para 3 pontos. Vambora, 8-2 já, os caras abriram aqui. Me ajuda aqui, meu... Vai Lopes, não Lopes, só que chacoalha não, Lopes. Olha o Brook Lopes, rapaz. Ingram, Tá segurando muito. Brandon Ingram. Rebote. Boa, Randall, vem. Isso. Vambora, Ingram. Não, tô sozinho. Tô que segurar um pouquinho. Oh, vamos pra 3? Pra 3! Abrindo os trabalhos pra ele. Marcação aqui, ó. Vem. Boa, Lonzo. Isso, vai dentro, Lonzo. Pra enterrada, garoto. Fiz a proteção aqui pra ele. Ele foi dentro.
Vai, Randle. Ah, é, pode ter arremessado, devolve. Bom, vou chegar aqui. Isso, não tá fazendo trabalho. Jogadinha do treinador. Dá três pontos, garoto. Muita calma nessa hora. Jogo equilibrado, tô indo pro banco. Mas eu tô com muito medo de simular. Vocês sabem, né? A simulação nesse jogo é uma complicação. Então eu espero que a gente não esteja muito atrás no placar quando eu voltar. 15 a 14, tá equilibrado por enquanto. LeBron James. King James. Vambora. Tô marcando muito bem o Jumper. Ele tá até... frio na partida. Crossover, vou dentro. Dentro do LeBron James. And one. Reclama o LeBron. Fez a falta, imagine se eu posterizo o LeBron, hein? Essa era a hora. Ele tava parado ali, ó. Essa era a hora de posterizar ele. Pra End One ali, vamos pro lance livre então. Handle. Isso, Handle, bela bola. Parede aqui, vem. Puta, não, animal. Não deu certo, não. Vai. Julius Randle, tá subindo de produção Randle nos últimos jogos. Calma, mas é Lopes. Randle, pra 3. 42 a 30. O time tá jogando muito bem. Eles abriram nossa vantagem de 10 aí quando eu tava no banco. Meu Deus, cara, deixei o cara passar, hein. Randle, abre mim, isso, vou pra 3, isso, garoto, pra 3, vou dentro, vai, picado ali, Lopes, forçou, mas tá bom, funcionou, Derrick Rose está em casa, hein, Derrick Rose está em quadra, ah não, LeBron, deixa que eu marco ele. Ih, eu marcando o LeBron. Será que isso vai dar certo? Olha o Rose, gente. Porra, Clarkson. Vem. Isso. Jumpei. Foi pra 3, não? Foi pra 2, velho. Chega nele. Ai, não. Errou. Rebote. Ai, Kevin Love no rebote. Bloqueado. Vem comigo. Vambora. Acelera. Sai, LeBron. James. Andy One ali no contra-ataque. Que contra-ataque maravilhoso pra cima do J.R. Smith. Sexta e a falta. 51 a 40. Vamos aí, voltando então do halftime. Se a gente consegue já entrar no segundo quarto já de cara, né? Bela bola. Ele não cai, né, velho? Vou dentro. Forçante. Ô, menino forçante. Essa bola caiu. Marcação, 53 a 40. Cara, a gente tá conseguindo manter aqui a vantagem. Olha o LeBron James. Calma, Ingram. Fazer a jogada do treinador aqui, ó. Ingram, excelente bola. Pra 3. Tô tentando muito aqui fazer as jogadas que o treinador desenhou, né? Não. Peguei. Bloqueado, Isaiah. Não, mudou. Errou. Não. Peguei. Boa, garoto. Vem. Vamos. Crossover. Segura. Vem. Randle, devolve. Vem fazer a parede aqui que a gente vai pro alley-oop. Passa, Randle. Alley-oop. Ensinando o LeBron James como que se faz. 60-50. A vantagem é boa. Bela bola. Vou dentro. Quase enviando ali. Falta do Kevin Love. Lance livre. Mas é. Marcação é boa. Fica nele. Tô marcando o LeBron. Será que isso vai dar certo? Sai, Love. LeBron, cheguei. Não vou pular, não, LeBron. Tá maluco? Calma. Cheguei. Marcação do LeBron é boa. Ai, mesmo assim a bola caiu. Marcação tava boa.
64 a 52, vamos simular pra ver o que acontece, né? Vou voltar só no último quarto, provavelmente. Voltei aí com 5 pontos de vantagem, né? Fazer o quê? Derrick Rose. Ah, gente. Começou a fazer as cagadinhas, né? Jogamos bem o jogo inteiro, rapaziada. Bom rebote, vambora. Ingram, tá por 2 o jogo, hein? Ingram, bela bola. Vamos, Lonzo. Pra 3. Cheguei aqui, a parede bate na massa. Calma. Isso. Bora. Vai. Ingram. Boa, Ingram. Excelente decisão. Para de ver aqui. Vai, Ingram. Ingram, vai dentro. Ingram. Tá jogando muito hoje. Demais. Abrimos uma leve vantagem aqui de novo, hein? 6 pontinhos. Se liga, baby. Vem comigo, Brook Lopes. Acompanha o raciocínio. O moleque é rápido, hein? Acompanha o raciocínio, Brook Lopes. Excelente. Isaiah. Champ na marcação aqui. Opa! Ai, quase que roubaram a bola dele. Isaiah, fake. Isaiah. Engoliu o Lonzo. Não! Claro, rebote é meu. Vambora. Acelera. Calma, vai. Lonzo. Bela bola, Lonzo. And one pro Brandon Ingram. Tá jogando bem hoje. Champer. Marcação aqui nós é, hein? LeBron James. Rebote. Boa. Acelera. Isso. Passe rápido. Gostei. Voltei. Vamos pra 3. Pra 3. Marcação é boa aqui, 28 pontos já. Marcação é boa aqui, hein? LeBron. Oh, step back. LeBron James. Ok, King. Faltando menos de 2 minutos aqui pra acabar o jogo. 7 pontos é a vantagem do Lakers. Lopes. Passa lá, Lopes. Vai, Lopes. Se errasse, eu ia dar. Quebrar o controle aqui, velho. Não, mas é. Errou, rebote, boa, Lopes. Vambora. Calma. Não precisa acelerar, não. Vamos queimar um pouco esse relógio. Vamos queimar um pouquinho. Lopes, vai lá dentro de novo. Double team, eles não aprendem. Brook Lopes pra enterrada. Double team aqui, deram mole, né? Olha o passe pro Brook Lopes. Meu Deus. Eu não tô acreditando. Parece que a vitória tá vindo, mas eu não vou comemorar ainda, não. Muita calma nessa hora, eu vou dentro, sai, vai! Julius Randle, dá meu double-double, garoto. 15 segundos, será que já dá pra comemorar? Aro, rebote! Ah, não! 9 segundos, será que dá pra comemorar? A vitória é nossa, eu não acredito nisso! Aleluia! Vitória do Los Angeles Lakers contra o Cleveland Cavaliers, cara. Onde está o seu Deus? Que vitória contundente do time. Que vitória, cara. Jogamos muito bem. Joguei pro time, né? Joguei aí seguindo as marcas na maioria das vezes. Deixei os caras jogarem bastante. Eu já tinha feito isso antes. Não adianta vocês comentarem. Ah, Jota, só ganhou porque fez isso. Não. Ganhamos porque todo mundo jogou bem. Eu já tinha feito isso antes. Tentado, pelo menos, né? Mas o time não tinha respondido. Mas a gente venceu agora, é o que importa. Olha aí, vai abrir? Abriu, defensive stopper ali. Uma bad de defesa, hein? Tô jogando bem na defesa, tá vendo? Pra quem acha, tá jogando mal na defesa. Tô jogando bem na defesa. Bom, galera, já vou ficando por aqui. Já espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Não esqueçam de fazer aquela avaliação de sempre com seu like, seu comentário. Inscreva-se no canal se você for novo. E nos vemos no próximo vídeo aqui do canal. Valeu! Fui! Oh, DJ, great game. The guys back in the studio want to do an interview with you. Thanks. Hi, this is Shaq. Look.
You know I like the scoring, but I love the shot creation you provided. How did you balance between creating for yourself and for others as well? I think the key, Shaq, is just not overthinking anything out on the floor. You know, if I see an open shot, I'll take it. And if I see a good pass, I'll make it. But, you know, I just keep it simple. You know what I mean? As soon as you start forcing things, it breaks everything down. Russell Westbrook, we're coming for you. We're coming. Congrats on the win, DJ. Appreciate you, man. You were in playmaking mode out there today, and it shows in your assist total, which is not always the case. Is that something, is that more of a point of emphasis with the coaches lately? Yeah, I mean, we want to be an unselfish team. We want to be a team that moves the ball around until we find the best shot, and it really doesn't matter who takes that shot. We don't always live up to that, but tonight we did. How'd you feel you played tonight? Well, I mean, we got the W, which is good. We played some great team ball. I talked to Coach about things I need to personally work on. But, you know, a win's a win. You mentioned before the tough competition motivates you. Where's that come from? Would you guys believe me if I said it was Mountain Dew? You guys are laughing, but I'm serious. I mean, back when we were kids, we would run games, and the losers would have to buy winners ice-cold Mountain Dew. So, yeah, obviously, I wanted to win, but, you know, knowing that there was a free Dew at the end really helped. Good work today, DJ. Thanks, Anna. See you tomorrow. All right. Yo, DJ, where you been, man? Yes, you look great. Let's get in there and raid this gator. Let's do it. Hey, somebody order a hot property? Look at this guy. Hey, man, DJ, nice to meet you. Oh, I know exactly who you are, sir. Longtime fan. Hey, what's up, boss? How you doing? I just want to thank you guys for taking the time to sit down with us today. Yeah, man, thanks for having us. Truly. We're happy to do it. Mango Extremo? Hey, you know I keep it real fruity. It is extremo, right? Hey, too fresh. Well, look, it's just great to be able to sit down and talk face to face because, you know, our product is going into your body. It's really important to us to be able to get a read on the people that we want to work with. Of course, man, but that goes both ways. Hey, that's right. That's right. Yeah, I think what DJ means to say is that we're really excited and grateful for the look, but to be frank, we're talking to a lot of other brands right now. Well, of course. Of course. Look, DJ, do your due diligence, but we're confident that Diligence. I like that word, man. I'm sorry. Who is she? That's a great question. She's my driver. A.K.A. life coach, A.K.A. hype woman, A.K.A. She's an important person on my management team. She doesn't have an official title at this moment. Well, listen, DJ, we love what you're doing, and we'll be in touch so we can put together some concrete terms so we can work together. Sound good? Yeah, man. Sounds good. Great.